Cecília, querida, sua mãe lá do céu vai te encher de bênçãos. Pois é. Mas você vai estar aqui comigo, dividindo essa alegria. Sim, sim, Fernandinha. Olha, olha quem chegou. É o seu noivo. Meu amor. Da la mano junto con solo un beso de testigo cada latido prometió que ibas a estar siempre conmigo. Não consigo dormir pensando em você. Por que eu sonhei que o homem misterioso era o meu noivo e nos beijávamos? Por quê?